não dá mais para adiar. Chegou o dia. Decisão da UEFA Champions League. Daqui a pouquinho a bola rola ao vivo para você. Eu, Gustavo Villani, tenho a honra de apresentar o grande amigo, ótimo comentarista Caio Ribeiro aqui na cabine. Vamos juntos daqui a pouquinho com bola rolando. Vai sobrar emoção. É Shakhtar Donetsk contra Inter de Milão. Tá todo mundo aguardando por essa final desde que os times se reuniram e começaram a jogar ainda na fase de grupos, Villani. Agora só restaram dois. E um deles vai alcançar a glória de conquistar o maior título do futebol europeu. Na tela para você a escalação do Shakhtar Donetsk. O time vem num 4-5-1, Caio. Como é que é? Ataca, defende. Eu acho um esquema balanceado, seguro atrás, mas que precisa de meio-campistas versáteis para funcionar lá na frente. Lembrando das outras finais de UEFA Champions League da Internacional e Caioba. A de 2010 teve Lúcio, grande zagueiro, campeão do mundo com o Brasil em 2002. Um protagonista. E a história é legal, Villani. Ele tinha sido dispensado pelo Bayern de Munique na temporada anterior. E ganhou a final em cima justamente do ex-clube. E jogou muito. Um gostinho todo especial para ele. A Inter de Milão está escalada confirmada. Handanovic no gol. Skriniar está pronto para jogar com o De Vrij na defesa. Barella está escalado com Brozovic pelo meio. E Lautaro fecha a escalação com Dzeko no comando do ataque. Começou! Que dia, que jogo, finalíssima, UEFA Champions League, vamos nessa! Dá aquela fatiada na bola, prefere mudar o jogo. Smiley. Bom corte, leu bem o lance. Lateral tá livre, pode carregar. Bela defesa, a bola de endereço. O chute de fora da área no replay, não foi dessa vez. É muito difícil fazer um gol dessa distância, só pegando muito bem na bola. O chute de fora da área no replay, não foi dessa vez. Arriscou lá da intermediária. Daí acaba dando tempo de se posicionar para a defesa. Bola curta, pode ser ensaiada. Manda no segundo pau. Corta bem o cruzamento, arrepia dali. Vai descendo para o ataque. Defesa tranquila, sem susto. Dumfries. A lateral está aberta. Boa chance para a Internacional atacar ali. Dá o bote, tira a bola. Olha o corredor por ali. Salva o goleiro. Salva, grande chance, desvia. Que defesaça do goleiro, Villani. Se não fosse ele, a situação do time podia complicar no jogo. Eles iam ficar atrás no placar. Direto pro gol. O que é isso? Me explica o que ele fez. Eu não entendo. Que defesa milagrosa.
Tentativa de cobrança curta. Manda na área, segunda trave. Não conseguiu afastar, segue o lance. Brozovic. Errou o passe, deu de presente. Puxa o ataque, tem apoio. Tá marcado o escanteio. Cobrou na área. Mandou pro alto, tirou dali. Nossa! Nem perto do gol, Caio. Ele bateu com muita força, mas faltou direcionar a bola. Olha a chance para passar na frente. Gol! Foi dado o primeiro passo na decisão. Tá 1-0, Caio. Ainda pode acontecer muita coisa nesse jogo, mas o gol joga toda a pressão pro outro lado. Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. Aí ficou fácil. Ele ficou de frente pro crime e não desperdiçou. Vai recomeçar o jogo. Tem disputa, o combate está aberto. Falta marcada, não deu certo a vantagem. Cartão amarelo, caiu. Era para amarelo, sim. Cartão bem aplicado. Um carrinho criminoso. Não tinha como não marcar essa falta. Passou batido pela marcação. Opa! É falta e dali pode vir direto pro gol. O replay tá mostrando que o carrinho foi faltoso. Segurança para o goleiro, ele pega sem rebote, é dele. Zeco, sobra campo, vem o contra-ataque. Houve o desvio, é arremesso. Zeco recebe. Brozovic. A Internacional toca, toca, toca. Com paciência, cabeça no lugar e bola no chão. Livre, pode descer pro ataque. Ele perdeu o gol. Era a chance de empate da Internacional. E quando você jogou lá, você não perderia não, Caio. É pra ser sincero. Bola enfiada. Bateu pro gol. Gol!
são 2 gols de margem. Percebeu o gol escancarado, não pensou duas vezes, mandou para o fundo do gol. Isso é visão de jogo, Caio? Visão de jogo e concentração. Observou que o goleiro estava fora do gol e guardou. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Zeco, Barella, é jogo de paciência, eles vão tocando, estudando a defesa para achar a brecha, na área, quem é que chega? Tentou afastar o cruzamento, não deu, segue o lance, bola enfiada para correr, de muito perto o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça! Lá vem o escanteio na área. O árbitro apita, encerra o primeiro tempo. Resultado surpreendente até aqui. Caio, às vezes não acontece. Hoje não é o caso. A gente vê que a matemática do jogo, a estatística, acompanha o placar. Exatamente. É um espelho do que foi o primeiro tempo. Merecida essa vantagem. E o adversário agora tem que correr atrás. A EA Sports transmite, a partir de agora, segundo tempo, grande final. UEFA Champions League em disputa. Dumfries consegue o desarme. Que arrancada, quem pega, pega não, desce pro ataque. Pro gol! Gol! Tinham que ter fechado o espaço logo no início da jogada. Foram deixando. E ele foi avançando até parar dentro do gol. Vai pintando goleada. 3-0. Vai descendo, ganha campo. Cabe o levantamento. E foi direto para o goleiro, defesa fácil. Intercepta o passe, Skriniar, vai bem. Entrada feia no carrinho, o árbitro viu, deu a falta. Tá aí o cartão amarelo. Cartão bem aplicado. Revemos agora o carrinho, foi falta. Veio com força desproporcional. Mandou a cabeçada tranquilo para o goleiro. O cabeceio não foi bom. Facilitou um pouco a vida do goleirão. Solomon. Ignorou a marcação. Não passa. A defesa antecipa a bola enfiada. Vem a bola batida. Defendeu. Inacreditável que faz o goleiro. Que ponte. Escanteio é curto.
pra fora! O goleiro virou passageiro, só espiou o Caio. Ele achou que estava tudo tranquilo e correu risco. A bola acabou tirando tinta da trave. Perisic. Por cima, pode levar perigo. Tira em cima da linha, Caio, a bola não entra. Milagre, Villani, teve atenção e reflexo. Nicolò Barella. Lautaro Martínez. Nas mãos do goleiro. Ô, juizão! Ele deu a falta no carrinho pesado. Cartão amarelo, Caio. Era para amarelo, sim. Cartão bem aplicado. Não dá para ter dúvida. Carrinho claramente faltoso. Vai puxando o ataque. Atenção, cruzamento para trás. Salva, grande chance, desvia. Bateu, bola viaja para a área. Afasta, arrepia o escanteio. Passa de passagem. Handanovic, fecha o gol. Saiu o escanteio. Aparece a zaga para fechar o cruzamento. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Chegou para fazer. Sai do gol para afastar o perigo. Preparou, olhou de longe. Para fora do gol. Subiu demais. O replay mostra o canudo que ele meteu de longe, saindo por cima. Foi um chute forte de longe, Villani. Mas ela acabou saindo por cima. Atenção, vem alteração. Dumfries. Lautaro Martínez. Levantou, pode ser bom. Recebe Perisic. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Se quiser, pode descer pelo lado.
risca o voleio. Gol! De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Golaço! Alô, Bebeto! Alô, Zidane! Ele pegou a bola do jeito que ela veio na cara dela, chicotada a bola pro fundo do gol. E é tão bonito quando você pega assim, de voleio, de primeira, golaço. Quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Não perca a conta. Goleada. 4 a 0. Intercepta a bola. Corredor livre na lateral. Corta. Vai para cima. Vai pelo meio. Chega a marcação numa boa. Vai ganhando o campo. Bola alçada no miolo, quero ver. Bola tranquila, direto nas mãos do goleiro. Sobe a placa, 4 minutos mais. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. E sobra campo para ele jogar. Ele bate, a bola não entra. Mandou pra fora. Não saiu bem como ele queria. Acabou! Final da UEFA Champions League. Temos o campeão da Europa, Caio. A sensação que passa pelo jogador numa hora dessa é indescritível. É um momento de felicidade, de satisfação com o próprio trabalho. Só dá para imaginar a alegria desses atletas agora, Vilani. Foi uma grande final para valorizar ainda mais o grande jogo. Linda festa! Olha quanta alegria, sorrisos rasgados a caminho da tão desejada taça da UEFA Champions League. E nessa hora sempre acaba passando um filme na cabeça do jogador, Vilani. Com todas as dificuldades até chegar ao grande momento, ao troféu, à conquista. Tem muito o que comemorar. E chegou a hora. Subiu a taça da UEFA Champions League. Que alegria, que momento para a eternidade. A torcida vai à loucura com a rapaziada, levando a taça para eles. Que imagem, Caio, que imagem. Eles lutaram juntos para conseguir esse título da UEFA Champions League, Vilani. É uma conquista histórica e a torcida tem uma parcela enorme nesse título. Aquele momento eterno, aquela foto para sempre. A foto oficial dos campeões da UEFA Champions League. Então capricha no sorriso que essa foto vai aparecer nos noticiários e nas redes sociais do mundo todo.